Agradeço pelos spoilers, elfos. É hoje que tu vai conquistar o mundo, Zé? Vixe, tá bem longe disso, hein? Se eu conquistar minha renda, eu já tô feliz, né? Acordo comercial? Opa, ia. Acordo comercial com Com quem? piratas. Com os Pirata. piratas? Ah, não, É. cara, não creio nisso. Mas por que não? Os piratas? Ah, não, cara, Você é eu faço pirata também? acordo com os vagamundos, cara, não com pirata, não. Campanha nova? Não, esse copo tá rolando faz um tempo já, velho. Ninguém sabe do co-op, de tanto É que tempo que a gente não joga isso. o Forte ainda tá há pouco tempo acompanhando as lives. Tá indo, chegou um pouco depois. Ah, entendi. Que isso? É. Boris veio atacar o Ifrit. Ok. Pra variar é o Boris, né, velho? Olá, Zoom. Triste que eu falei pra alguém assim, né? Ô, oh, você pode atacar Midland e eu subo pra atacar Nordland. Eu jogo cop no Hell Let Loose. Te dar esse daqui, um cachorrinho pra caçar arqueiro, um desse, o Goblin que você adora. E Obrigado esse pelo aqui. Goblin. Co-op no Foxhole. Cowards. A gente tem vídeo de vanguarda, né? Então pode colocar lá na frente. Tava vendo aqui, é uma unidade. Tá. Eu pego pela direitinha aqui, vou tentar na verdade. Faculdade! Nossa, esse cara me lembra das minhas obrigações, é osso. Cara, eu não lembro como é que. Ah, é out. Como funciona o co-op? Cara, basicamente cada um escolhe uma facção no jogo e vocês são aliados militares que não podem quebrar aliança. A menos que você jogue versus. Aí vai ser um contra o outro, né? Com as suas devidas facções. E você pode controlar, por exemplo, que se eu estivesse atacando Midland, o Helrin poderia escolher lutar com as unidades de Midland ou eu resolvo automático, por exemplo. Pronto. Pronto. Tem artilharia aí, toma cuidado, hein. Mas a artilharia acho que mais sinistra tá no exército que tá vindo lá de trás. Puta, eu tenho uns cachorrinhos ali, mas não dá não. Olha só, a artilharia vai ficar sozinha, minha Nossa, tem presinha uma aqui. labardeira aqui. Cara, tô tirando os monstros daqui, senão eles vão levar um pau pro seu labardeiro. Cuidado que vai passar uma caveira flamejante na sua direita aí. Vai passar uma caveira. Cara, não é uma coisa muito comum de se ouvir, né? É, então, só Vai porque eu acho passar que uma vai chegar caveira nas suas flamejante na unidades sua aí. direita aí. Então toma cuidado. Tá, desvia da caveira flamejante. Top. Cara, os dois heróis deles aqui estão. Eu quero tirar essas minhas unidades monstruosas daqui, mas acho que não vai rolar nunca. Tendo com os cachorros junto com você aí. Se quiser pegar o carroção de guerra, acho que você consegue. Tá, consegui pegar a artilharia deles lá de trás. Você pegou os foguetes, né? É. Tá, vou pegar as carroças. Ok, vem pra cá agora, Salamandrilsons. Cachorrinho tô indo, hein? Faculdade. É, o Boris tá aqui na montaria voadora dele. Isso é chato.
Cara, muita tropa pegando essa labardeira aqui, não tá rolando não. Vamos sair com uma aqui e ajudar lá na frente. Os cachorrinhos estão batendo na carroça. Acabei de assistir aqui uma unidade de espingardeiros. Aqui também fiz um apoio agora. Deixa eu buffar um pouco aqui pra dar dano de fogo nesse Boris aí. Boa. Tem uns. É, pode mexer. É, tô. Eu tava mexendo pra ele apoiar esse cara aqui da frente. O teu ali que tá apoiando eles, tá vendo? Nossa, cara. Tá, as carroças fugiram. Vou pegar os cachorrinhos e vou pegar mandar nos arqueiros já. Qualquer arqueiro a menos já ajuda. Sim. Tô indo usar a larbadeira aí que tá dando dor de cabeça. Tá. Tá vendo que tem duas unidades ali, um salteador do caos e os goblinzinhos, né? Ah, e o problema é que eu tô segurando com uma unidade ali de. Ah, você tá chegando pros bichão ali. Tá, perdi o controle de um Death Quest ali. Você consegue fazer uma coisa pra ter o controle desse bichinho daqui? Que ele tomou um surto psicótico? Deixa ele se matando. Pegando. Tô pegando espingardeiro. Você tá com o teu. Ah não, tá, você pode mexer. A armadeira já era, pode tirar. Tá. Só perseguir um pouco mais, eu viro naquele arqueiro ali. Eu vou deixar os goblinzinhos perseguindo ele. Então eu vou virar o Salamadrux no arqueiro. Cara, os cachorrinhos estão fazendo a festa ali. Essa é a intenção. Só que tem uma carroça atrás deles que tá complicada. Tentar ajudar aqui na direita, na esquerda também, que os caras estão. Nossa, os teus bichos arreganham, maluco, olha. Nossa. Quando eles correr, deixa os cachorros aí que eu vou perseguir o carroção. Tá. Então, vou deixar os cachorros aí então. Vou deixar. Tá, os goblins já deram um corridão neles ali. Vou tentar voltar com os. Ó, tem um teu aqui que tá vindo. Não precisa correr atrás não. O Boris está fugindo da gente. É, ele vai voltar para pegar os bichinhos. Ele vai querer pegar meu herói, na verdade. Então fica atento aí. Aí ele vai vir e cerca ele. Ah, não deu tempo dele descer. Que merda. Fugiu todo mundo. Ah. Boa. Ah, acho que não vai dar para alcançar os heróis. Todos eles estão com um cavalo. Pô, esses carroções de guerra são fortes, hein? É, resistente esses bichos. Eu não vou passar ele, então vou pegar pequeno. Será que eu consigo pegar essas carroções aqui com o cachorrinho? Não sei. O cachorro é bem rápido, então. Acho que dá. Nossa, dá. Todos os exércitos estão full pobre nessa campanha, Efred. Na medida do possível, estamos aí lutando, velho. Olha lá, os carroções indo pro saco, os cachorros mordendo as rodas. Matamos o general do primeiro exército, acho. Oh, o cara tava indo pra borda, ele não quis não. Que bom. Ele falou, não vou pra borda não, cara. Vou ficar aqui correndo com esse meu cavalo, com esse minha carroça. Quebrei uma carroça, quebrei duas carroças. Vou pegar aqueles piqueiros ali ainda.
Vai, cachorrada. Pega, pega, pega. Vai pegar, vai pegar. Pegou. Olha. Matou tudo? Matou. Muito bom. Porra, cachorrinho. Brabo. Cachorrinho é brabo, cara. Perdemos só um salteador e um Fimir normalzinho. Pegar a reposição. Boa. Guerra declarada Most Long. Meus vizinhos aqui da Bretônia. Quero ver quem vai ser o primeiro que vai fazer a piadinha infame. Qual? Dos Most Long. Tem uma piada infame? Ah, Most Long. Você não sabe o que é Most Long? Não. Aquela vitamina. Caraca, nunca vi. Nunca ouviu falar de Mucilon, cara? Nunca. Ah, não, velho. F Zanjão. Esse aqui eu vou ter que lutar porque. Quem aí tá do chat conhece Mucilon? 27 mil de pilhagem nessa cidade aqui. 27 mil, cara. Belacor. Agora a gente vai pelo portão da frente como sempre. Você pode ficar com esses três aqui. Um desse aqui. Aqui vai ser meio difícil de usar o cachorrinho, então vou te dar um demônio vermelho. Boa. Eu gosto desses bichinhos aqui porque a gente vai invadir tudo. Tá, você vai invadir pra esse portão? Quer que eu pegue pelo portão da direita? É, pode pegar do portão pra direita ali. Tá, peraí, vou colocar as tropas mais pra cá. Se bem que aqui eu vou levar paulado todo mundo, né? Será que aqui mesmo? Só toma cuidado com o demônio vermelho, que eles não tankam a flecha muito bem. Manda quando os caras estiverem lá em cima. Uhum. Pronto? Sim, senhor, senhor. Momento zigue-zague, lá vamos nós. Os guerreiros do caos também vão fazer zigue-zague. Ela aí é um pouquinho mais difícil. Essa chuva de flash. E tá uma pedra. Os caras tá com um flash, você taca a pedra neles. É, tô retribuindo o carinha, né, velho? Claro. É, zigue-zague isso, né? Que esse bug você ia fazer. Não sei o quê. Nossa, já usou, já jogou o bagulho lá atrás. Que eu vi a foice. Que não é uma foice. Um pêndulo. Pêndulo. Abre a porta aí! Abre a porta aí. Uma coisa que eu acho meio frágil demais é esse portão. É muito frágil. Tipo, não, você tá atacando, beleza, mas ó, já tá. Já foi, já. Já quebrou. Eu queria não que dá mais tempo resistente. Cara. Não tem por que usaria o Tinorhammer. Não tem mesmo. É até pior, né? Porque ele é mais lerdo. Que foi isso? Pô, tacaram uma bomba azul ali em você. Então, mano. Olha o novo. Mas engraçado que a bomba azul não fez nada. Cheguei. Não faz sentido, cara, esse ser tão frágil, velho. Hora dos debuffs. Preste atenção nos status daquela galera do portão, Helen, por favor. Coloca o mouse sobre aquele mestre espadachim e os dois brancos. Apertei o botão errado. Quando você estiver vendo, você me fala, que aí eu uso os debuffs. Mestre, qual mestre? Qualquer um, que tá perto do Belacor. Tá, pode mostrar. Tá, pou. Nossa, olha o ataque corpo a corpo dele, foi pra 3. Defesa 16. Liderança, perdeu metade da liderança. Caramba. Mas é bem rapidinho. Ah não, ainda tá com os debuffs. Nossa. Eu te passei o controle da menininha ali. Que eu apertei o botão sem querer. De qual? Da menininha azulzinha, a vermelhinha. Ah, do capirotinho?
É, eles estão subindo a montanha aqui. Ouve. A montanha. A montanha. Que jogo que eu tô jogando, eu não sei, cara. Subindo a montanha, sem fazer manha. Essa você conhece, né? Conheço. 13 de novo. Cara, não tem cooldown esse pêndulo aí, não? Tem. Quanto tempo? 30 segundos. Quanto tempo? 5 segundos, né? Baita de um cooldown. Um bagulho forte da bexiga. Destruíram uma torre. Isso aí é coisa deles, tá usando. É. Não, isso aí é coisa deles. Você acha que é o um negócio do rito dos elfos que ganha martelo de Val, se não me engano. E dá dano na galera que tá em volta, mas é só em edificação. É destruir a torre que a gente conquistou deles. Faz sentido. Me dá o dinheiro da pilhagem. Que eu tô pobre. Eu quero meu dinheiro. Sintes many glory. Pois não, nobre. Olha lá o teu cara novo que não deu tempo de ver o nome ali. Ele fez uma pesquisa do que é Mucilon. Forte, Mucilon é tipo um mingau feito de amido de milho ou arroz em flocos, dado pra criança como suplemento. É. Realmente não sabia. E o Shio aqui no meu sabe, ele sabe que dá pra criança. Chaos God. Tem uns cães de guerras norscanos. A gente vai ter nomada. Não é norscano. Oi? Não, eu sou norscano. Caos envolve Norska e Guerreiro do Caos. É tudo a mesma coisa. Não sabia, cara. Porque pra você se tornar um Guerreiro do Caos, você tem que passar por todos os estágios. Salteador, é vir um campeão. É tipo o nível que você vai ganhando de agrado dos deuses. Interessante. E essa que é a hierarquia que os caras seguem. Só os teus demonião matando os caras ali. E nem em segurar. Minha defesa, eles que vieram pra cima. Ué, impressão minha, o teu bicho ele bate, bate e come os caras. Quem? Esse bicho aqui, ó. Esse verdinho. O Fenbish. Não sei se ele come não, mas ele bate, de fato. Ele bate, bate e depois ele pega na boca, acho. Será que ele come os caras? Pode ser. Opa. The battle is lost! The battle is lost! É, dá pra eu escutar eles falando. E aí, Breno, boa noite. Velho, olha onde é que tem. Esse arqueiro tá muito perdido na vida. Ah, o que tá lá fora? Atirando pra dentro, tipo. Esse cara tá muito perdido na vida. Deixa ele lá. Ele realmente não sabe o que ele tá fazendo, cara. Legal, ele. Ah não, ele tava fugindo, ele tava entrando na cidade, agora ele é. Ia matar eles com a própria torre. Oi? Ia matar eles com a própria torre deles. Será que ele tá do lado de fora? Acho que dá pra matar ainda. Ah, nem precisa, é se matar a cidade. Se ele ficasse lá fora tirando, era só ficar na torre ali e deixar a torre matar. Bom, de espólios eu ganhei 5.700. Nossa. Agora vai ser 27 mil da pilhagem. mil de pilhagem, cara. Quer que eu te pague o que você me emprestou? Não, não precisa não. Tem certeza? Sim, sim. Depois não quero ninguém falando, você fez aliança com meus inimigos. Ah, mas você fez, né? Realmente. Você cometeu uma trairagem na minha pessoa. Eu não fiz aliança, eu tô vendendo bens pra eles. É. É, são coisas diferentes. Finalmente, hein? Posso gastar dinheiro pra construir coisa agora.
O pior é que 27 mil você que pegou uma porrada de cidade também, mas daí não dá em nada. Co-op tá caótico, é por isso que o título da live é esse. Como é que tá o título da tua live? Co-op caótico. Boa. Heorin, eu vou te perguntar um negócio sério pra você, assim, mais sério, hein? Nossa. Você vai atacar Maiden? Cara, eu pretendo. Assim, eles são meus inimigos, você sabe, né? Você tá em guerra com eles? Aí também. Tô. Eu vou pegar o fosso. Então eu vou pra Nordlys. Tá. Ó, repetindo, estou indo para Nordlys. Não, vocês podem clipar aí se eu não atacar. Se eu não atacar ele, vocês clipam nos dois canais, hein? Nossa, que cara recrutar isso. É, mas eu vou ter que pegar pra conseguir bater neles. Deixa eu ver se aqui é guerreiro Fimir, normal, né? Tem que ficar uns dois turnos parado ali pra terminar de recrutar. Dá tempo de fazer uma aliança com o Midland. Nem brinque. Ah, mas dá, né? Esses caras Aqui. aqui estão me saqueando ainda, velho. Coloca Belacor o O pêndulo. Zang. Oi. Se Karak Hirn entrar pra Karazakarak e eles estão em guerra comigo, eles entram em guerra comigo automático? Sim, porque vai ser a facção dos anões que você tá em guerra ainda. Calma, você tá em guerra com o Karak Hirn. Tô. Aí você tá perguntando se eles confederar Karak Hirn se eles vão entrar em guerra com você. Se eles confederam. Isso. Não, não entra não. Boa. Aqui eu Deu ainda não pra sei onde cair. está o outro exército de Averland. Eu vou seguir pro que me atacou. Paciência. Attack. Nossa, quase matou o general, velho. Que isso? Deixa eu ver o que eu ganhei aqui de marca do caos ou bandeira. Flâmula Lichetana. Ah, essa é boa. Resistência física e magia. Vou colocar para os meus demoninhos de Nurgle. We will reclaim our treasures. Ah, apareceu aqui. Tem um exército da Sam ali em cima. Mas tá pequeno. Flâmula Lichetana. Emblema dessa bandeira é antiga e dói aos olhos de quem o vê. Ainda que aqueles que caminham diante dela em batalha estejam protegidos por um escudo arcano. Ah, você pode colocar. Põe isso aqui pra galera cansar menos. Tá, o Ifrit já mexi. Onde eu posso construir coisas? Curronei, vou melhorar a cidade. Melhora esse daqui. Esse daqui pra aumentar o dinheiro que a gente ganha de escravos. Etane, coloca. Poderia fazer um posto de recrutamento aqui, mas coloca isso aqui para aumentar também o que a gente ganha de escravos, porque aqui tem bastante. Adoraria que os caras destruíssem a rebelião para mim aqui antes de eles me atacar, porque vai Em ser chato. Lotharne? É. Mas acho que dá É, para eu também. defender, tem guarnição de bastante monstro. É, eu tava vendo aqui também, parece que vai dar de boa, né? Eu acho que dá. É que no próximo turno eles recrutam mais um pouquinho ainda, né? É, de Vai qualquer atacar com forma, uns acho que eu vou deixar 17. alguém aqui pra ficar esperto. Pega esse cara aqui. O que é esse cara que você acabou de recrutar? Ah, é É um um senhor de Fimir. exército guerreiro Fimir. Grandão ainda. Ao invés de conseguir esse aqui, coloca um negócio de recrutamento pra gente poder pegar alguma coisa. De Fimir, de preferência, né? Já que é um Fimir que tá ali. Aí eu vou ter outro exército pra atacar pelo lado esquerdo. Aqui não vai dar pra pegar nada, aqui demora todos dois turnos. Acho que é isso. Por enquanto estamos alguns turnos tranquilos de dinheiro Eu tava dando zoom aqui no Vortex, né? aí. Tão bonitinho o Vortex. Daí na parte que eu passava pelo exército, aquilo caótico, tudo estourado. E o resto tudo bonitinho. Tá.
que a corrupção tá baixa ainda. Listen, Skid. Voar, voar, subir, subir. Seu senhor traz notícias interessantes. Um subgrupo do clã esquisito está trabalhando no desenvolvimento de botas que podem fazer o portador voar. Contudo, um grande contratempo pôs o projeto em risco. Talvez os inventores possam ser persuadidos a trabalhar para você, não? 3 mil numas botas. Essas botinhas massa dela. É que ela tem essa causar medo, né? 3 mil de tesouro é grana, né? Se quiser, eu empresto. Mas. Eu tenho 4 mil, né? Eu, tipo, eu tenho. Então pega a bota e eu te dou o dinheiro depois. Tá, peguei as botas. Agora eu vou atacar os caras aqui, senão alguém vai ficar meio chateado comigo. Por favor. Só toma cuidado que você tá em guerra com o Império também. Mas felizmente eu não tenho nenhum exército perto. Oi? Não, precisa tomar cuidado quando você atacar ali, porque você tá em guerra com o Império, mas felizmente não tem nenhum exército perto, ao que parece. Porque o Carl Franz tá aqui embaixo. Não sei se você consegue ver. Eu tô colocando algumas coisas aqui no exército do Zoom. Tô equipando ele, na verdade. Causa a armadura dele já causa, a máscara tem o exército do. Ai! Eu nunca sei como ler esta máscara. É, acho que é isso que eu falei. Máscara. É, qual é que é o nome da máscara? Desculpa. Máscara aterrorizante do Ai. Do Ai! É, sabe aquele Ai Ai do Shock Dover? Ai Ai! Aqui, Pederneiras, temos. Armadura do apostador. Cadê? Pede aí pra te pagar os 3 mil. Gork. Cara, vou colocar botas foguete no Gort. O que dá essa bota? Que nem sei. É, armadura 5, defesa corpo a corpo 5, habilidade caça inimigos e reativar caças inimigos menos 50% e causar medo. Bom. Sim. Você tava falando que o Vord está destruído, mas a corrupção lá nem tá alta, velho. Se você quiser ver como é que fica um lugar com corrupção alta, olha o norte da Bretônia ali. Espinho saindo do chão, buraco de lava saindo do chão, vai ficar assim lá depois. É que lá ainda tá 40%. Não sei se você percebeu isso do Warhammer, que dependendo da corrupção altera o mapa. Onde que você falou? Lá em Norska? Aqui, ó. Aqui a corrupção tá 86%. Aí você vê que tem buraco de lava no chão, espinho saindo do chão aí. Ah, sim, verdade, e verdade. E do seu lado dos Skaven, você pode pegar. Dando zoom aí, que você vai ver que tem um monte de pedra dimensional que fica no chão. Uma desnicidade. Uns pontinhos verdes. Qualquer lugar aqui, ó. Você vê que tem umas pedrinhas verdes no chão? Aham, sim. Então, aí sai a corrupção Skaven representando. Legal, não sabia disso não. A dos vampiros, a floresta morre. Acho que só essa. Tô recrutando aqui umas coisas, cara. Esse Carl Franz não tem torcicola não, toda hora com o rosto de lado. Não, cara, o cara tem estilo, né? Se você tem estilo, você é imune a essas coisas. Vamos atacar aqui. By the Comet! Tá, eu não vou atacar ainda esses caras aqui de Vesmond. Vou atacar o fosso direto pra você ficar mais tranquilo com eles. Na verdade, o fosso acho que eu consigo com essa minha tropa aqui. Não chega, cara. Warlock, Master of Scryer! Crote alcança? Crote não alcança, cara. Por um pentelésimo, sabia? É, você não precisa de reforço pra atacar, não, eu acho. Ou você não alcança com o Caracas? Não alcanço com nenhum. Putz. Ah, mas eles perderam o exército, então você tá de boa. Passa o turno, você mata. Pois é, eu vou ficar com esse licinho ali pra recuperar um pouco de vida. Vamos usar o Sr. Rafas aqui pra alistar ele. O Sr. Zumbiro, você tá em guerra comigo. Não tá em guerra comigo. Tá, eu não tenho dinheiro aqui pra fazer isso, beleza. Cadê os 3 mil que você ia pedir pra eu te dar? Não precisa não. Mas e as botas que você comprou aí, velho? Mas elas fazem o cara voar. Tá, não consegui atacar ninguém nesse turno porque não alcançou, tá? Me perdoa, senhor. Só dessa vez.
Só dessa vez? Uhum. Putz. Só tô dando aquele geralzão aqui. O Zoom tá chegando lá em Mordain. Beleza, vou encerrar o turno. Pô, vai ser interessante o exército do Zoom. Agora que tem o Zogro, vai mesmo. O Zogro vai ficar só na frente, só pra... pra cravar os caras, né? Uhum. O bom desse Zogro que você vai liberar depois de arma é que eles são bons tanto no corpo a corpo quanto no... à distância. Ó, os caras tá indo pro sul, Reikland. O Moisés tava lá do seu lado? É, tá indo pra Uber's Hake, lá embaixo. Meu, do Carl Franz, eu acho que entrou no... em Wasmund, não? Vagamundos entraram em guerra com Nordland e Midland. É, ele tirou o exército que tava aí em cima, perto de você, então tá fácil. Assim, se você por acaso pegar ali a cidade de Altdorf e quiser me dar, eu tô aceitando. Cidade de Altdorf. Capital do Império. Porque esses povoados de capital eu consigo construir coisa. É, da minha facção de reduzir manutenção em 1% de todo mundo. Uhum. Ah, estava correndo do nosso aliado aí, ó. O Rei Bastardo. Ele tacou o Wasmund. Uhum. Belacor. Vamos terminar de destruir essa facção aí. Já deu deles, né? E aí, Sam? Ué, Sam, eu achei que você tava lá em cima da outra facção. Adeus, Sam. Ué, mas ela tava lá. Então. É gêmeos. Take it if you dare. Safri. Não foi destruída? Como assim? Não sei se tá ainda. Ah, o portão ali em cima, pode crer. Tá, aqui pode melhorar agora. Belacor e Dark Master. Aqui põe ordem pública. Aqui ordem pública também. Repara isso. Aumentar a renda de pilhagem em regiões adjacentes seria uma boa, mas só região adjacente, se fosse província, compensaria. É, aquele cara que ia te atacar em Lotern, ele tá um pouquinho forte, Zang. Não vou mentir, mas... É, eu vou começar... Não acho que não vai dar tempo, mas eu vou recrutar esse carinha aqui. É um regimento renomado, acho que vai dar uma ajuda. Nossa, o nome do cara é quase Shrek, velho. Skek, agora que eu vi. Uhum. Pegar Demon Friends. Oh. Melhor esse daqui. É link. Aqui em cima. Vamos pra Tora Shar. Aí é o Sang, ó. Não. Cara, a tua unidade tem um negócio chamado Frio Mortal. Caraca, mestre espadachim. Pesou na resolução automática, hein? Vamos lutar, velho. Caraca, tem nem exército, velho. Como assim? Esse cara coloca assim. Aquele outro exército lá cheio de guarda. De guarda e. Guarda e tava dando quase meio a meio. Pode ser, mais ou menos. O que você acha? Pode ser. Mas lá você sabe que é madrugada dentro. Te dá dois dos demoninhos de... Você é maluco. De Nergoi. Eu tava vendo aqui só um negócio do meu PC, que ele tá esquentando de novo. De novo? Pois é. Bom, eu vou tentando ajudar na muralha com magia aí, conforme for precisando. Pronto? Pronto. Pode colocar esses caras de Azaghai aqui, ó. Que aí eles atiram por cima. Eles pra frente. Ah, eles atiram por cima? Uhum. Pô, os caras são... São bravos, hein? Eu só tenho um monstro aqui, então talvez eu nem use ele. Vou colocar ele aqui, ó. Nessa linha vermelha. Mas acho que é melhor lá do outro lado mesmo. Foster of Blade's Hunger.
Now is our time. Uma magiazinha aqui. Bring destruction. I go. Name your demand. The eye opens. Quick! Shine their pitiful walls. Começaram a atacar uma zoinha aqui, cara. Saudades pela cor pra bater em ela. Aquele exército do Bela Cor tá muito forte, velho. Não dá pra deixar mais ainda. Mestre Espadachim na muralha do seu lado aí, né? Joga isso aqui. Boa. Chaos Marauders! We want their eyes! Get them! By their will! Sorcerer Lord! Espera aí que meu herói subiu na muralha já manda mais magia aí. Acho que aqui deu, cara. Vamos fechar chuchar eles em cima do portão mesmo. Bem aí onde você vai tocar magia. Skulls for the Skull Troll. Eles gritam Norska, né? Gritam, de vez em quando. Tá tudo em casa. E aí, Gaminon, boa noite, beleza? Gaminon chegou no meu canal enquanto eu jogava o Total War Troy. É totalmente propício pro momento. Prisão novo, mano. Qual portão é nosso? Tem um guerreiro do caos seu do lado esquerdo aqui, acho que tá parado. Tô tirando do portão e já tô descendo porque o cara que tá correndo. É, ali tem três mestres pra dar chimba, né? Dois, né? Voltando aqui que o negócio tá doido. Qual a discussão? Não tem discussão não, mano. Não, a discussão é que tem gente que acha que eu não tô atacando os inimigos aí. Ah, isso aí é. Pô, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Vai pegar todos meus arqueirinhos, mano. Puta, eu não vi ele aqui, cara. Onde é que esse cara surgiu, mano? Outro portão. Is that all you got? Tá uma chuva de azagaia. Ah, do Troy? Não, só isso que eu falei agora mesmo. De quando você chegou no canal. Ai, caramba. Foi.
Um cara surgiu do além aqui. Ah, esse mestre espadachim tava no portão da direita. Hum? Esse mestre espadachim tava lá no portão da direita. É, eu não vi ele. Aí, cheguei nos arqueiros. Pega Totó. Armadura expulou aqui. Ainda não teve não um zoom, daqui a pouco vai ter a primeira batalha. O negócio tava falando lá dos Fenbish que come os outros, eu acho que é porque a animação deles vem das crias do caos aqui que tá no meu exército. E elas têm uma mega boca, então pode ser daí que tenha vindo essa animação que você entendi. Viu. Entendi. GG. E aí, gostou dos meus demoninhos novos? Muitos demoninhos novos, muitos demoniões. Os verdinhos. A batalha de cidade. Claro que não, cara. Se tu te perdesse pro Boris, o Zang tava. Tinha me trucidado aqui. O copo tava acabado. Ah, ó, a cópia ia pro além. Subjugos Azur, espiritualidade e idealismo não servem para nada quando você está destinado a virar comida de vermes. Faz sentido que eu tenho demônios de Nurgle. Conquistou vitória sobre os elfos nobres várias vezes. Ok. Espada Relíquia. Espada Relíquia foi descoberta em um túmulo antigo próximo do pântano de Morkain. Não são muitos que conseguem escapar de um ferimento causado por ela. Inclusive, tem que comprar coisa para você, você não tem nada. Qual que é isso aqui? Emo do Saqueador. Resistência à magia. Resistência à ataque da distância. Ataque pétrico não, que é do Belacor. Pedra de poder. Pedra de poder é boa pra você soltar bastante magia. Aqui coloca esse daqui. Na verdade dos cachorros. Deixa eu dar um bom dano em área. É, aqui eu posso recrutar a Guerreira do Caos, por quê? Ah, tem a construção aqui. Que turno que o caos vem? Lá pelo 90, sempre. Tá com medo deles batendo na sua porta já? Sim. Dúvidas? Coloca. Será que eu menti isso pra vocês, Zang? Não, mas tem que estar mesmo. Só não sei que nível que a dificuldade vai vir de. De exército, porque no single player agora deixa configurar, né? Mas no multiplayer não colocaram isso. Ué. Onde que libera os sacerdotes Fimir? Ah, é aqui. Vou fazer aqui, já que a Torre Branca de Royf é um negócio de magia dos elfos, construir magia do caos em cima dela. Foda-se. Boa, profanar o negócio dos caras. Se não é uma facção maligna, tem que ser profano em local de outra facção do bem. Boa. Deixa aqui, tem que melhorar. É o objetivo, né? É. O objetivo do mal é profanar tudo. Em 90 provavelmente vem o Cabala mesmo aí, Fred, como você falou aí. A facção não é a invasão principal do caos. Não vai vir o Cabala. O Cabala é do mod do Mixus, Ifrit, então ele não vai vir. O mod do Mixus eu não coloquei porque não funciona no multiplayer, então ele não vai aparecer. Só vai vir o Archeon. Tá, próximo turno termina de construir ali. Kuhone.
Dá pra melhorar a guarnição de novo. O negócio pode dizer a manutenção de todo mundo. E a ordem pública pra ajudar a gente. Minha renda está em 6 em 1000, menos 1000, quer dizer. E tesouro está em 1000. Dá pra colocar mais alguma coisa? Reposição. Cara, o cara vive pra saquear, velho. Literalmente o caos, né, cara? É, velho. É, Não faz tem, você parte. não teve um sossego nesse mapa aqui. Não. Seria Por bom isso que o colocar isso Belacor aqui. tem mochila jato. Se ele andasse pouco, já era. Vai lá. Barris de boom. Barril! Encher de pele dimensional, tá. Durante um saque, um pequeno entreposto, o anão dos seus senhores capturou um salão de pólvora. Posso tacar fogo, simples assim. Posso dar pro senhor. Expandir túneis. Crescimento mais 30 para todas as províncias. Caramba! É, acho que vai vir a invasão padrão no normal, já que não dá pra configurar. Considerou o senhor. Ação de herói inimigo. Estão tentando matar o Rafas. O Rafas não mata ninguém? Vou tentar matar esse cara aqui, um tentando matar o outro. Fracasso. Ah, cara, eu desisto do Rafas, velho. Que isso? Não, tá desisti já. This is so sad. Não é possível, cara. Diz pra mim, Rafas, por quê? Acho que ele não tá aí, né? Acho que Quando não. ele voltar, eu vou perguntar quanto que pagaram pra ele. Lá já é tipo 11 da noite, então acho que não deve estar não. Tá, eu vou atacar essa cidade, esse malucão aqui. Vir por baixo aqui e pegar com o crote. Olha só, ele tá com Midlands. Você viu? É, depois que eu Ah, bater no cara. exército é fácil, Comigo é assim. Ô Zangs, quer né? Oi. esse daqui pra você? Não, esse aí não vou conseguir construir nada. Não? Não. É só capital de facção, tá? Tipo, a do Império, a da Bretônia. Ai, eu pensei que fosse capital de lugar. A dos elfos lá eu tô pegando só pra eles não pegar de volta mesmo. Mas eu nem precisava. Tá, eu vou pilhar primeiro, depois capturar. Poção da cura, chaga de guerreiro. É, provavelmente, Matheus. Mas conforme ele for pegando sucesso, aí sai esse atributo. Caramba, meu nariz hoje tá osso, hein? O meu também, está coçando loucamente. Nossa, cara, às vezes aqui fica duro. Beleza, aqui agora você resolve ir pra cima, né? Sim. Próximo turno o Efrit já sai andando. Vou começar a descer aqui pra bater nos malucão aqui. Vai lá no Império. Assim que eu bater em Norland, eu vou ter que subir pra Norska, porque Norska Nossa, tá me cara. atacando. Aí. Acho que o Império se resolve sozinho, do jeito que ele tá agora aí, tá fraco. E ainda tem o seu amiguinho Rotblood atacando junto. Sim. Ah, ele pegou o herói de O Nurgle. Matheus chegou aqui no meu chat e falou que meu nariz está cartilagem, não osso. Caralho. O que fazer? Tá, tenho 15 milha. Tô upando aqui, dá pra gente upar craque. Craque Drake dá pra upar. Eu vou tentar upar essa floresta aqui que eu já comecei a upar ela. O fosso negro dá pra fazer. Não dá pra fazer nada ainda. Eu preciso fazer urgente essas estruturas de ordem pública, cara. Sei como é. Never. Urgente, gente, velho.
tô com pouquíssima ordem pública e uma hora a comida acaba, né? Tô sem comida de novo. Só ficar lutando frequentemente que volta. Vou fazer ordem pública aqui também. E Carrolburgo tem pasta ali, quando, se você conseguir pegar antes do Rotblood. Sim. É, já foi tudo os 15 mil que eu tinha. Que desgraça de vida, cara. A ordem pública aqui dá pra fazer, dá. Saudades, hein, com nariz ruim por um ano. Como é que você pode ter saudade disso, velho? Pô, toma bem, para de visicar, velho. Oxi. E aí, Falcon, beleza? Como é que você tá, velho? Tranquilo? Vai fazer live hoje? Eu tô upando as coisas bem devagar pra não passar o turno à toa. Ah, você melhora as coisas olhando pela passagem de turno ali, falando a melhoria de boa disponível? Isso. Tem um jeito melhor pra você evitar de fazer isso, então. Boa, como? Lá em cima tem um ícone tipo um castelinho no canto direito superior, que é províncias. Uhum. Você vai ver quem vai listar todas as províncias que você tem ali. Todas que tiver um martelinho do lado é que tem alguma construção que você pode fazer ali. Naquela província. Aí só vai clicando uma por uma, aí você não pula nenhuma e vai ver todas. Interessante. Pronto, resolvido o problema de passar o turno. Tá, e o. E pra pegar a vida do cara? É, upar o cara. Aí eu não sei. Eu acho que dá pra você ir também pelo painel de senhores e heróis, se você clicar no número dele. Mas aí não vai ter atalho nenhum também. Ah não, parece que ó, dá pra upar o nível do. Do Rafas, que. É, mas você tem que clicar no número, ninguém. Né? Não tem um atalho igual você queria. Sim. Mas dá pra ver aqui, ó, os bifões também dá pra ver aqui. É, não é ideal, mas é melhor do que ficar passando o turno que nem um doido, né? Não. Menos mal, beleza. Esses Lee Sin, cara, eu não tô recuperando nada de vida aqui, velho. Eu vou mudar ele desse lugar. É porque a região é inadequada pra você? Ah, é porque a região é inadequada pra mim. Boa. Vou tirar ele dali. Eu vou, no próximo turno, vou começar a fazer aquelas... A ver maré nessas cidades do cara pra tentar tirar ali a... Um pouco de organização do exército deles. O Zoom vai atacar no próximo turno. O Rafas não faz nada da vila. Eu uso na virada porque já é configurado minha virada. O botão que você aperta pra passar o turno. Você aperta pra subir os levels das coisas. Isso. Ah, porque lá você demora mais pra recrutar e pagar mais manutenção. Acontece, Gromlin. É, estou bem, vou sim, correndo da Crais. Beleza, Falcon, qualquer coisa, dependendo do horário aí. É que os jogos são bem diferentes, né? Império confederou Nordland. Uhum. Agora eu estou em paz com o Nordland. Realmente, eles fizeram paz e depois confederaram, tá. É o que eu vi. Ostermark me atacou. É, tem que estar com o exército do lado lá, né? Eles estão cheios de exército. É, se eles virem em campo aberto, você ganha lá, velho. Vai disputar a batalha? O que eles têm aí? Besteiro. Uhum. É, talvez dê. Eu acho que dá. Para caçar imperial. Tem que ir pra frente aqui, né? Não dá pra ficar boiando atrás. É, tem um monte de arqueiro. Só vai, fam. Você pegou quantas ameaças? Tô com 3. Beleza. Pode ir? Pode. Isso aí você pode estourar com os fundos aéreos que você tem aí. Cavalaria.
chegando nele já, hein? Continua avançando aí. Por um tempo. Tá, preciso de aglomerações deles. Tem uma aqui, ó. Arqueiro. Essa aqui na real. Também tem. Boa. Vou seguir essas cavalarias deles aqui. Se puder invocar nessa milícia livre aqui, ela é um pouquinho mais chata, porque ela tira em movimento. Em qual? Essa milícia ali, tá, aqui atrás. Já vi, né? 6 segundos pra invocar lá. Você vai ter que juntar 10 mil no Pathfinder Kingmaker pra ter uma PT 100% customizada. Nossa, que trampo, velho. Não dá pra trapacear não pra gente começar com uma 100% customizada? Joga multi no Pathfinder? Não, eu comprei na sale agora, eu nunca joguei não. Tinha comprado o primeiro Baldur's Gate, mas eu não gostei muito, que combate não é por turno, é uma loucura total. É. Eu tenho o Pathfinder, mas eu não gostei muito não. Tá, eu reembolsei e peguei esse aí, o Pathfinder, que ele é por turno, achei mais bonito que o Baldur's Gate, que é mais recente. Vamos ver. Uh-huh. É D&D também baseado, então. Sim. Não sou muito exigente com o jogo não. Aí, dando pra uma diversãozinha, tá bom. É que o Baldur's Gate realmente era frustrante, velho. Tipo, não mostra nada que tá acontecendo na tela, você só clica pra bater e reza. Isso até no fácil. E reza? Só isso? É, porque você não consegue ver tipo o seu acerto dos caras, é meio confuso, velho. Tem um mod? Pronto, então é isso que a gente vai fazer. É juntar 10 mil pontos APT. Eu tô jogando RPG, velho. Tinha que me deixar customizado desde o começo. Concordo. Não entendo esse negócio, o cara faz um RPG e não deixa você fazer os personagens. Fica limitando o cara, né? É, a graça do RPG é você montar o seu personagem. Perseguir o máximo aí. Não vai dar pra pegar o general dele que ele tá a cavalo. Predict. Acertou? Acertei, pô. Brabo. Confia, cara. A gente já ganhou uma batalha com a guarnição mais fraca que essa, agora que você tem magia então. Tô pegando as manhas. Esse engenheiro aí é roubadaço em guarnição de skill, velho. Uhum. Dá pra usar quantas vezes daqui? Quantas vezes quiser em conta? É barato demais essa magia. No level 3 de guarnição você vai pegar ainda a bomba dimensional esquiva, que é mais roubada ainda. Você invoca um rato no meio de todo mundo, espera ele perder 50% da vida, explode ele e mata todo mundo que tá em volta. Sim, só o predict. Pô, eles vieram, hein? Pegou um tequinho, vai. Pode acelerar, eu só tenho dois grupos de arqueiro. Verdade, eu esqueço que dá pra acelerar. Acelera. Ó, o cara, não sabe o que vai fazer da vida dele aqui, ó. Perdido. Uhum. O predict acelerado, cadê? Nossa, nossa. Não, predict acelerado não dá não. Deu, né? Ué, quem que tá vivo ainda? Ah, lá na ponta. Deu.
Ó, heróico. Boa,